Fala pessoal do YouTube, beleza? Bom, estamos aqui depois de um longo tempo sem postar nenhum vídeo de retro. Dessa vez aqui vamos trazer para vocês Crash Bandicoot 2. Eu vou fazer o detonado completinho dele para vocês, tá? Eu acho que esse vai ser um dos poucos jogos clássicos que eu vou fazer detonado. Vou fazer do 2 em vez do 1, porque o 2 foi o Crash que eu mais joguei na minha infância. E o Crash que eu também mais gostei. Eu sei que muitas pessoas gostou mais do 1 ou do 3, mas o meu foi o 2, tá? Bom, então vamos aqui. Pera aí que eu não apertei Start. Agora vamos lá. Eu pretendo, no começo pelo menos agora, fazer cada vídeo um estágio, sabe? Um nível do Crash. Então vamos lá. Situation. If we don't have any friends left on the surface, then we need to find an enemy. Crash? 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 Crash e Coco. A gente só pode jogar com ela no 3, né? No 2, infelizmente, não dá. Bom, então aqui já é a primeira fase, mas a gente vai lá para o menu primeiro, né? Não tem como fazer muita coisa aqui por enquanto. Ué, tem como já? Não sabia disso não. Pra mim tinha que ir lá no menu primeiro. Será que isso aqui é tipo uma demo? Eu nunca cheguei a ver o prólogo inteiro, pessoal, então tô. Verdade, primeira vez que eu tô vendo o prólogo. É, tô na primeira fase já. Acabei pulando. Antes, quando eu pulava o prólogo, eu ia lá no menu primeiro, né? Mas como eu não pulei, então já vim direto pra primeira fase. Então vamos lá. Bom, pra quem não conhece o jogo, acho que dificilmente alguém tá vendo esse vídeo e não conhece. Basicamente. Ah, atendeu. Bom, mas basicamente você tem que correr atrás do diamante rosa e completar a missão. Tem uns outros diamantes também, que nesse caso aqui desse mapa é azul, o azul. Aí você tem que destruir todas as caixas e fazer mais algumas coisas para ganhar o outro diamante. É, na verdade o azul você tem que fazer alguma coisa, se eu não me engano é passar a fase inteira sem destruir uma caixa, uma coisa assim. Bom, mas eu não vou fazer isso porque senão eu vou ficar bastante tempo só para fazer a primeira fase. Uma que eu posso fazer para vocês aqui logo de cara, que eu sei onde está todas as caixas, é pegar o diamante prata, que eu vou pegar aqui agora. Bom, vamos lá então, level 1. Vou fazer um estágio completo nesse vídeo. Vai ficar um pouquinho longo, eu creio, mas tempo é o de menos. Vamos lá aqui agora sim para a primeira fase. Pensei que era a primeira fase aquela hora, mas é só o comecinho do prólogo. Eu nunca tinha visto inteiro o prólogo, mas é bem rapidinho. Não, na verdade eu já vi, mas eu nem lembrava daquele pedacinho que a gente jogou. Bom, vamos pegar aqui todas as caixas. Bom, vou pegar pelo menos as que eu lembro, né? Se eu esquecer de alguma, eu não vou ganhar o diamante. Aí vocês me perdoam aí, mas eu. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, pessoal. É como me deu vontade de jogar e eu comecei a gravar de volta para o canal agora, eu decidi gravar jogando aqui pra vocês, fazer gameplay pra vocês. Vou pegar aqui o Buga Buga. Pra parte de baixo, não tô com paciência não, vamos quebrar aqui direto. Até porque maçã pra nós é o de menos, né? Beleza.
Vamos lá. Nessa parte aqui, pessoal, poucas pessoas sabem, mas tem que dar tem que dar uma rasteira e depois o double jump para chegar ali em cima, senão você não consegue. Tem que ir atrás, corre, double jump. O jump que eu falo é um carrinho e o X, entendeu? Sim, ó. Entendeu? Carrinho e X, é tipo um pulo mais rápido. Aqui mesma coisa, senão você não consegue. Um, dois. É o único jeito de pegar todas as caixas, pessoal. Tem que fazer isso bem rápido. Porque senão esse bicho aqui, sei lá, parece que é um flamingo, não sei que bicho que é esse. Mas ele abaixa a cabeça e não tem como mais você subir lá em cima. É, porque subir lá embaixo é meio difícil, né? Bom, então aqui você destrói os Nitro. Beleza, esse aqui não é um bônus, hein? Pra quem nunca veio aqui, ó. Esse aqui é só uma parte extra do mapa. Vou pegar o checkpoint. Tartaruga. Vamos lá então, tartarulinha. Aqui sim é o bônus, vamos no bônus agora. Tomar cuidado pra não cair, senão a gente perde o buga-buga. Uma coisa que eu não quero perder no momento. Beleza, mais vidinhas pra nós e bora do. Vamos embora do bônus. Agora pegar as caixas. Beleza. E se cai de barriga, senão não tem como quebrar. Matar o Sonic aqui. Já era. Quebrar todas as caixas, quase. Agora o Bugabuga Supremo, bora. Tem como a gente pular aqui, viu, pessoal? Tem aqui no canto, mas não consegui. Às vezes eu consigo, às vezes não consigo. Bom, deixa eu ver se eu vou conseguir na próxima vez. Toma cuidado que eu não posso matar essa girafa aqui, esperar o buga-buga acabar. Girafa, olha eu. Esse tartaruga aqui. Eu errei. Aí. Ixi, fiz coisa errada. Espera levantar. Levanta aí, minha filha. Levanta. Não quero perder, não. Aí, já era. Vamos lá. Primeiro mapa, pelo menos, não quero perder nenhuma caixa. Tentar de cá agora. Acho que é de cá. Ah, não deu também. Tem como você passar o carrinho e pular direto, sem cair nesse buraco aqui. Antigamente eu conseguia, mas eu esqueci como é que tem que fazer. Ali o diamante rosa. Sem ele a gente não passa de fase. Se a gente não pegar ele é como se tivesse feito o mapa à toa. Ah, não consegui. Bom, mas isso é com a prática, viu? A gente tem que ir acostumando e treinando também, senão a gente não consegue pegar todas as caixas. Bom, aqui está o diamante prata. O azul tem que passar tudo bem rápido, sim. Quebrar nenhuma caixa, se eu não me engano. Bem dificinho, mas eu já consegui uma vez só fazer isso em todos os mapas. Eu usei tudo completão mesmo, uma vez só. Pegando todos os diamantes, essas coisas. Bom, pessoal. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. No próximo parte do nosso vídeo aqui do Crash 2, eu prometo pra vocês que eu vou fazer mais de duas ou três fases, tá? Mas espero que vocês tenham gostado. Nessa parte aqui eu tive a explicação, tudo certinho, né? Vou completar aqui o nosso save. Mas para o vídeo não ficar muito longo, eu vou dar uma pausa aqui mesmo, tá? E espero que vocês tenham gostado, pessoal. Até a próxima parte aí, eu espero que vocês esperem mais um pouquinho que eu vou fazer novos vídeos para vocês. Bom, então é isso aí. Curtam o vídeo, adicionem os favoritos e não se esqueçam de se inscrever no meu canal para não perder mais nenhuma outra parte do nosso detonado. Beleza, galera? Então, muito obrigado pela presença de todos e valeu, falou, até a próxima. Fui!